rise of the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, you grow hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Mesinha aqui, não sei se dá pra ver, uma mesinha. Uma barraca ali, com a luminária em cima. As cadeiras aqui. E a redezinha, vou acender aqui, ó. E a rede aqui armada. Varalzinho aqui com as toalhas. E a minha barraquinha tá assim, ó. Lampiãozinho ali, ó. A gente jantou hoje a luz de velas. Pegamos essa mesinha aqui pra botar aqui. A barraquinha tá aqui com a luz lá dentro. O lampião não clareia muito não, que não é que nem aquele a gás. Mas tá aqui, ó, a mesinha, a gente jantou, cadeira, a rede aqui armada. E Josi foi lá no banheiro agora. Ui, eita. Opa. A gente veio aqui. Ui, ai meu Deus. Eita, eita. Ai, tá rapicho no meu pé. Bom, aqui a gente tá no mirante, ó. Ali tá o mar. Ó, ali tá o chalé. E aqui tá o mar. Dá luz. Super romântico. Aqui é a área de camping que a gente ficou ontem. Hoje, agora, nesse horário, só tá a gente. Aqui é um espaço coberto. Tem esse espaço coberto aqui. E também tem esse espaço coberto. Aqui tá a nossa barraca que a gente ficou ontem, mas devido à chuva, molhou muito. A gente acabou tendo que ir pro chalé, que eu vou mostrar daqui a pouco também pra vocês. E aqui tem a partezinha da cozinha compartilhada. Tem as mesinhas, tem essa daqui, são três mesas e essa pequenininha. Aqui a gente tem a cozinha compartilhada. Tem um ventiladorzinho, fica super aconchegante durante o dia, durante a noite. Duas geladeiras, dois fogões, duas pias. Aqui também tem uma parte que pode colocar barraca. Ontem tinha seis barracas aqui do pessoal do motoclube. E ali a gente tem os banheiros. Aqui a parte coberta. Não molha nada. Aqui a gente tem os banheiros. Desse lado, o banheiro masculino. Duas pias também. E aqui a gente tem a parte do banheiro feminino, desse lado. E aqui tem dois tanquinhos também para caso queira lavar a roupa na mão. E ali tem outros banheiros, só chuveiro, né? São quatro. E aqui a área de camping. Aqui a parte do chalé. E a gente hoje tá hospedado nesse daqui, no térreo. Thank you.
Vamos caminhando aqui, conhecendo o Maracajaú a pé aqui, dando uma voltinha aqui para ir ver almoço, conhecendo melhor a cidade aqui em volta do camping, bem aqui perto ali na frente, onde tem aquela galinha gigante, um local que vende galinha caipira. Último dia no paraíso. Agora de manhã já vamos voltar para a realidade. Estamos indo tomar café agora no restaurante à beira-mar. Yeah.